Escuta, Adão Negro. O meu nome é Amanda Waller. Meus parabéns, você chamou minha atenção. Este vai ser seu único aviso. Não quer ficar na minha prisão? Tudo bem. Tandak é sua prisão agora. Se der um passo fora dela, não viverá para se arrepender. Não há ninguém neste planeta que possa me deter. Posso cobrar favores e mandar gente que não é desse planeta. Mande todos. Como você quiser. Faz tempo que alguém não deixa o mundo tão nervoso.